garotada, aqui de Toyotaba. Olha que nós aí a doida. Passei a franela nas rodas ali pra tirar poeira, Gustavo, hein? Tô tocando o pretinho, nós tá apertado de costura. Bom dia dos meninos. O pretinho do Wesley aí, na hora que passa ele fica roxo. Tomar mais uma duchinha pra acabar de chegar, né? Agora é às 9 horas da manhã. O solão tá quente, viu, meu velho? Ó, lua! Se liga. Carrão na modernagem, estilo pivete. Estilo jovem, né, meu velho? Camiseta de agrupamento, bandeira no fundo, desenho no para-brisa, banco socado, volante regulado pra baixo. Pretinho. No grau, roda polida. Tá o par. É não, pivete? Certeza. E aí, rapaziada? Focão GFM001. Mais um banzinho renovado aí, né? Só vou fazer um vídeo diferente aí. Vou deixar o Gustavo ir pilotar a lacraia. Eu nunca pilotou minhas carretas, não. Sim, na rodovia. Só manobra, né? Aí, chegando aqui, já até deu partida no carro. Garotada aí. Olha lá, síndrome. Amarrado de arame. Olha a galerinha aí, ó. E aí, olha o Chuck Norris aí, ó. E aí, beleza? Seu nome aí, truque? Fernando. Fernando. E o seu, Chuck? Everton. Ou Everton, o Everton tem um... É um binóculo. Você é doido. E olha lá o sino, tinha uma foto também. Alerta de Tuitaba, né? É Tuitaba. É isso aí, galera. Bora botar a pegada, né? Que nós tá apertado de costura. Essa vida de chofé é massa, doido. Não tá sendo fácil. Se hidratando, Gustavinho? Certeza, meu velho. Meu Deus, olha que homem raquítico sentado no volante de uma carreta, meu velho. Hã? Passar um álcool em gel pra hidratar também, ó. Ó. Aí sim, ó. Refeição de hoje. Já tomaram água hoje? Água. E nós hidrata, ó. Olha lá, ó. Bis, água, água, água de novo. Uma coquinha. Aí. Cê é doido. Tu tava o palco do momento, né, meu velho? E bora botar pegada em busca do QT, fazer o carregamento lá do Supernalonga pro Choquinho botar correndo em busca da Perbono Fortaleza. É verdade. É nóis. Massinha, meu velho. Oh, não. Oh, não. Igual que os vídeos do Heroes. E o pivete? Como é que o pivete vai, Gustavo? Sozinho na BR. Ah, botando certinho, meu velho. Nossa vida é um parque de diversões. Esse aqui é o nosso brinquedo, né, Gustavo? Aqui é um deles, né? Aí sim, meu velho. Gustavinho botando pegada na lacraia, meu velho. Tem boca não. Fazer o carregamento pro Choquinho. Choquinho botar prolonga hoje em busca do Fortal, Perbono Brasil mais uma vez. Derrubar na foto do cliente. Você quer viajar, Gustavo? Manda um recado aí pra essa gurizada aí que só em ser chofé de caminhão. Não desista, viu, galerinha? Não desista. Esse sonho é gostosinho. Ah, que é isso? Tem vida minha, mas não presta, não. É gostosinho? Você tá doido. Aí, galerinha, estamos aqui no ponto de apoio de FM Uberlândia. Ó, o Chuck Norris aí. Ah, e você? Como é que é seu nome? Pequeno, ah? Gabriel, que é já pequeno. Aí, do Berlândia, aí, ó. Otávio, fala com a boca, pô. Otávio, é. Aí, Otávio, aí, ó, Tervocão, a camisa. Neguinho. Neguinho, aí sim. Aí representa, o que aí, meu velho. Hã? E aí, Gustavinho, todo empenado, na rádio de arame, meu velho? E o grau rolando. Hã? E o grau rolando. Passamos aqui pra trocar um controle ali, pessoal. Já mandamos dar o grauzinho aqui nas rodeiras aqui pra acabar de focar, pra chegar lá no São Gotardo, desfilando. Olha o Tonhão do som aí, ó. Aí, ó. No grau, Tonhão? O Bernardo tá rolando. Aí sim, meu. O
cunhado da galera aí, ó. Sim, a camisa também representando. Já tem nós polimento aqui no Dadel, aí, ó. Aí, ó, fazendo polimento aí. Olha como é que é a diferença. Favela aí, fazendo as gambiarras de bicicleta dele. Aí sim, meu velho, ó. É nosso. Trocando um controle de suspensão ar aí. O Dedéu, ele tá meio afastado de Deus um tempo pra cá. Alô. Hã? Deixa eu mostrar pro povo aí. Mostra essa juba aí. Olha o que aconteceu com ele. Tá pagando promessa. Certeza. O Tavinho falou que vai forrar o carro dele com aqueles material lá, ó. Né, Tavinho? Vai ficar na modernagem. Hã? Aí, Ana Paula, mais uma vez aí, ó. A moça do GFM, Cristais, Ana Paula? Isso, Cristais. Chama aí. Lá, gente, pra entrar no grupo. Marca aqui pra nós, PH. O Instagram dela aí. Ela é a organizadora do GFM Cristais aí, ó. Que envia os produtos pra todo o Brasil. E a Sedex, né, Ana Paula? Isso aí. E organiza a unidade das mulheres femininas aí. Pode deixar, vou organizar. Aí sim. Aí. Valeu. Olha os produtos de GFM aí. Via Sedex pra todo o Brasil. Adesivo, faz tudo aí. E aqui também é casa de acessório. Casa de acessório, instalação de som, PX, tampinha, tudo enquanto ar. Não é não, Ana Paula? Tudo que tiver caminhão, corre e faz. Se precisar, nós manda pelo correio. Forra caminhão aqui também. Olha lá, os capoteiros. Ar-condicionado, mexe com ar-condicionado, mexe com pneu, mexe com pintura, um monte de coisa. Dedéu agora tá virando quase uma Ravana aqui, ué. Mexe com tudo. Não, pode ver o mineiro. Hã? Pode ver o mineiro. É? É? E esse funcionário que você arrumou aqui, você vê? Hã? Olha aí. O Heleninha. Aqui os motoristas ajudam nós. Aí sim. Aqui em Uberlândia, pessoal. Marca pra nós aí, PH. Pessoal, seguir o Dedéu lá pra ver como é que é. É só digitar também no Google Maps aí. Ponto de apoio GFM. Que já sai aqui de Uberlândia, aqui no Google Maps. Já sai direto aqui. Facinho de vir. Dá pra vir de carreta, ó. Faz serviço tudo aí. A carreta ali, ó. Conhão, ele é feio, tadinho. Tô doido pra botar, viu, Dedéu? Vocês estão me segurando ali, ó. Hã? Olha que novidade também, pessoal. Olha isso aqui. Cinta do GFM, ó. Encontro aqui com a Ana Paula aqui, ó. Só chama ela, ponto de apoio GFM no Instagram. Dá valor, viu, Ana Paula? Vou te contar um negócio, não tem condição não. 50 graus no caminhão essa viagem, demos o último grau ali no Dedéu enquanto eles colocavam o controle da suspensão ar de novo aí, até buzina. Vai cair água, meu velho. Não tem o que fazer. Mandei o carinha lá, puliu os tanques, mas deu uma meia sola nas rodas ali. Eu passei a pedra, os meninos tirou. Arranca pra ir carregar, lá pra você ver. Essa chuva de verão aí. É bem. E a gente tá apertado de costura, deu uma atrasadinha, mas deu tensão muita gente, mas graças a Deus deu conta. O Choquinho, vai desculpa nós. Você é, entregou o carro. Meu Deus, ranquei, olha lá só. Olha lá. Você entregou o carro limpo pra nós, não vai estragar tudo isso. Mas nós estamos entregando. Olha lá. Olha lá, só. Tá até preto. Ainda perguntei o gordinho, meu velho, meu amigo de Goiânia, que veio aqui agora. Tá chovendo? Tá não. Corta o grau. Aí, ó, pra você ver. Meu Deus. Oh, e nós apertados. Que uma eu vou tomar da minha vida? Bora. Então, o que fazer, meu velho? Sei que o motoqueiro tá de capacete. É, daqui lá vai o playboy da câmera fria. Eita, pô. Dentro da droga. Au. Falou, galerinha. Vamos dar sequência no vídeo aí, Tima. Ah, rapaziada. Chegamos aqui no local do carregamento. Bora fazer o enche aí, né? Mais uma vez. Colocar o carro na balança aqui, ó. Eu acho bom demais, ô Gustavinho. Sabe o quê? Por quê? Quando você chega num lugar, já tá todo mundo esperando. Olha lá. Vai lá pra você ver. Todo mundo querendo ir embora. Vai ver, nunca carregou o carro tão rápido igual hoje. Mas rapidão. Que o,
povo aqui é bom de serviço, até doido. Que hora que as pega pra carregar mesmo, velho? É um tropeiro. Hoje vai ser rapidão, não tem ninguém aí pra você ver. 6 horas da tarde na sexta-feira, tá tudo doido querendo tomar uma. E nós em casa no lado. É, o Joaquim falou assim, ó, 2 caras mais ou menos, dá 20 reais pra cada um, mas tem... Meu Deus. Chama. Bora lá ver. Salve, galerinha. Olha aí, carrão carregado mais uma vez, enquanto eu tomei um banho aí. Zerei mais uma vez, eu tô com a câmera aqui, ó. Zerei mais uma vez aí, ó. É. O pessoal já carregou. Falei, se eu chegar atrasado, o pessoal garra meu velho pra ir embora ainda mais na sexta-feira. Olha o sino aí, ó. Ei, sino. Pega cenourinha ali pra nós ali, vou puxar a carreta pra nós colocar lá atrás. Lá porque nós é verdureiro de origem, né, meu velho? Não é de hoje. É das antigas. Galera, né, pegou mais uma chuvinha ali saindo de Uberlândia, mas mesmo assim o carro ainda tá tacando à noite, que não choveu tanto. Falou, galera? Então é isso aí, vamos botar a pegada agora. Graças a Deus. Quase finalizando tudo aí que eu peguei pra fazer, né? Rapaz, o céu abençoando aquilo que tá lá em cima. E nós com a vontade e coragem de trabalhar, correndo atrás. Bora botar a pegada, timba. Só que entregou o carro limpinho, nós vamos entregar o carro todo sujo. Fortaleza, o malandrão. Olha ele aí, ó. Ou, você entregou o carro limpinho pra nós, nós vamos te entregar ele sujo. Roubar vocês não, cara. Hã? Deu cacete no caminhão até o povo ligando aí, falando que vocês estavam jogando o povo pra fora da pista. Quem? Vocês, o cagar que o cara lá, ó. Deu cara lá. Olha isso, merda. Não fez não. Por quê? Porque você fez doidura. Fez nada. Eu achei que eu ia com você, ué. Ah! É. Eu não vou com você não? Ah! Eu não vou com você não? Vai comigo? É. Bora, oxe! Vai mesmo? Vou, ué. Vai, bora. Caminhão, fala que vai chegar tal dia, joga o povo pra fora da pista, endoida, o povo me ligando, Joaquim, você endoidou? Você tem filho pequeno. E a responsabilidade, patrão? Falaram que você já tá andando devagar? Não, de 140, 150. Quem? Mentira, pô, tá mentindo. Você tem prova? Ele é montagem, velho. Ele é montagem. É verdade. Montagem. Quer dizer, às vezes não, ué. Você endoidou, velho? Eu sou endoidado. E os cachorros, tem que criar, mano. Não, tem o Zequinho e o Grosso. Dessa vez perdeu o juízo. Ah, toda viagem é como se fosse a última, né, velho? Você tá ligado? Faz isso. Tá? Você está igual, parece? Olha lá, a bermuda você pegou igual aquela minha. Quem que é? Aí sim, salsicha. Aí sim. Até boiada aqui, velho. Olha. Pegando a roupa boiada no varal pra vir. Agora, só pra fazer moralzinho só. O cara mandou minha camisa dessa aqui, meu boné? Não. Você moral mesmo, velho. Olha aí, você é ia, né, velho? Rouba meu carro. Achei de mais marca pra ver se tem jeito, não, velho. Vamos buscar aqui na vaza. Sabe, né? Botou certinho? Botou certinho, viado. Tá entendendo? Não, é banda? Achei que nós ia ficar era lá, ué. O pneu tá assim, blop, blop, blop. Eu falei assim, deve ser o da tração. Se for da tração, aí foi pro saco. É aqui mesmo, tá da mureta. Aí entrou certinho. Aí assim. E aí,
Na lavadora. Não? Ué, Choquinho, você ficou aqui em casa? Eu pulei as rodas, viado, lá no Dedéu. Eu não posso, não, eu vou ter Vai mesmo? Nó! Dá o guarda aí. Pra que, candidato? Eu não durmo igual você, não, filho. É? É, ué. Tem que trancar tudo, só vim dormindo. Olha, aqui tá. Sei não, quando eu fui tomar banho, nós tivemos um cocô. Depois, cara, vem mesmo. Sei não. Pulei as rodas, sou aí. Ô Cinto, senão você vai ficar segurando o telefone igual o pirulito, meu velho. Aí, ó. Aí, ó. Ó, então dá até outro vídeo. O pirulito ontem fez 50 vídeos num sol. Você tá viajando, meu velho? Tô, lá. Hã? Ah? Ah. É, galera, hein, coloca a pra pegar no tanque, não, viu? Gustavo, você tá foia. Olha, você viu? Estava tremendo, olha. Peraí. Mano, ele só fazendo a viagem. Roubou o pneu, Jorge? Tá roubando o pneu? Uai, lógico. Foi feito, só tá correndo. Menino novo tá em volta. Fique com Deus, então. Boa viagem, bem. Alô? É nóis aí, ó. Obrigado por ter deixado nós viver esse momento. Alô, tchau. Até a papa com esse filho. Agora essa papa vai correr, meu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Olha quem vai nela. Oh.